Cobertura Expo Direto Cotrijal 2016. O objetivo nosso aqui na Expo Direto, nesse ano agora, de 2016, foi mostrar aos produtores rurais a importância da gente ter na propriedade rural alimentos que façam com que os animais tenham uma dieta completa em termos da sua alimentação. Então, em primeiro lugar, nós temos a questão nossa das forrageiras, ou seja, temos uma coleção de forrageiras perenes e elas são importantes numa propriedade rural porque elas produzem durante um bom período do ano e, uma vez implantadas, não precisam necessariamente estarem sendo replantadas durante o ano seguinte. Então, elas têm uma importância porque elas são alimentos de qualidade e elas são alimentos com teor de proteína adequado para uma determinada categoria de animais. Nós também temos aqui na Expo Direto, esse ano, a questão da silagem. E por que que nós, enquanto Emater, trabalhamos a silagem na feira? Porque a gente entende a importância da silagem como um alimento energético, ou seja, os animais necessitam o seu aporte de energia na alimentação. E a silagem de milho é o alimento que tem proporcionado, de uma forma adequada, esse aporte de energia na dieta dos animais. A gente trouxe aqui para a feira os diversos passos para a gente ter uma silagem de acordo, ou seja, pegamos um milho, estamos mostrando aos produtores o ponto de corte adequado desse material, ou seja, naquele momento em que realmente esse material, esse milho, vai trazer aquele aporte de energia suficiente. Fizemos também aos produtores rurais, medimos o tamanho da partícula dessa silagem, para que os produtores possam fazer nas suas propriedades o corte de forma adequada, para que esse material seja consumido na maior quantidade para os animais. E, posteriormente, pegamos aqui na feira, demonstramos a importância de nós termos também a silagem feita de forma adequada. E o que na prática quer dizer isso? Nós fizemos algumas parcelas aqui de silagem em que não compactamos o material, ou seja, deixamos ele com oxigênio para que o tipo de fermentação que ocorresse dentro dessa silagem não fosse aquela que nós preconizamos. Ou seja, com o oxigênio, com a respiração do material sem estar devidamente compactado, ocorreu o desenvolvimento de fungos e esses fungos, na verdade, prejudicam a qualidade da silagem. Por outro lado, nós tínhamos uma silagem, temos uma silagem em que foi feito um procedimento adequado, com a compactação feita da forma recomendada, e esse material está todo ele de uma forma correta, digamos, e adequada para ser consumido pelos animais. Então, a ideia justamente do espaço da Emater na feira era esse: mostrarmos como a gente pode qualificar a nossa silagem e adequando a silagem com a alimentação volumosa das forrageiras, nós termos uma dieta que corresponde às diversas categorias animais. Cobertura Expo Direto Cotrijal 2016. Patrocínio Bayer. Deixe a ferrugem e as doenças do lado de fora da soja. Fox é da Bayer. Se é Bayer, é bom. Dow AgroSciences. Quer controlar o azevém e outras plantas daninhas no seu trigo? Faça a escolha certa. Tricea. Morgan Sementes e Biotecnologia. Você extraindo o melhor de suas escolhas. BASF. Comece com Orquestra SC e derrube as principais doenças da soja.